I don't even ask you communist wannabes for successes anymore. I've read too many history books. I just ask for failures where a shit ton of people didn't die. It's the same answer as successes. There are none. The people who support communism are still in college, living with their mothers, and buying $25 Starbucks coffee. I find you people posting a cartoon like this hysterically hypocritical. Eu nem te peço mais que você quer ser comunista para ter sucessos. Li muitos livros de história. Só peço falhas onde uma tonelada de merda não morreu. É a mesma resposta dos sucessos. Não há nenhum. As pessoas que apoiam o comunismo ainda estão na faculdade, morando com suas mães e comprando café Starbucks de $25. Acho vocês postando um desenho animado como esse histericamente hipócrita.